Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Seguinte, guys, vídeo sobre a nova MIBR, né? A nova line-up da MIBR, porém com um assunto que é a especialidade aqui do pai, tá ligado? Mundo das skins. Hoje estaremos analisando, hoje estarei mostrando para vocês o inventário dos 5 novos jogadores da MIBR. Tô falando de Boltz, SHZ, Yell, Cello e Danok. Mano, eu vou falar um bagulho pra vocês. O inventário do Boltz tá brabo. Eu acho que tá mais caro que o meu, se pá, pela quantidade. Mano, não sei o que tá acontecendo, mas o bicho tá brabo. Mano, falando sobre o MIBR, vamos falar sobre o VSM. O que que o VSM tem a ver com a MIBR? Agora... porra nenhuma. Mas seguinte, eu dei um toque no VSM e falei: VSM, vamos fazer um sorteio brabo pra rapaziada? Ele falou: bora. Aí eu dei um toque no Saulo. Foi mal, esqueci de fechar o WhatsApp. Desculpe. Aí eu dei um toque no Saulo também. O Saulo aceitou. Resultado: só abrir o Instagram de vocês, pesquisar por cachorro1337 no meu perfil, me seguir já. Importante. Vem no último post e participe do sorteio de uma Alp Medusa, mano. AWPzinha de 8 mil reais. Não perca a oportunidade, mano. Participa. É de graça, é fácil. Segue o perfil do Saulo. Sai do perfil do VSM, dá um like no meu post. Na real, são 3 posts. Se você participar dos 3, né, comentar nos 3, dar like nos 3, aumenta um pouco sua chance. Mas, só de fazer em um, já tá suave. O importante é você seguir os 3, dar like no post, como eu já disse, e comentar um dos 3 posts, marcando 3 amigos, certo? Participe do sorteio. E, manos, vamos começar aí analisando o inventário da MIBR. Eu vou começar pelo inventário do Danok, que é o player novo, né, dessa lineup. Vamos ver o que ele tem no inventário. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 35%. E agora, rapaziada, o cupom não dá mais 35% de bônus. Só trabalhamos com 50%, ou seja, depositou 100, ganha 150, depositou 200, ganha 300, depositou 300, ganha 450, e assim vai. CSGO.net. Link na descrição. E nesse mês, eu estarei sorteando uma Talon Knife Slaughter de 4 mil reais para usuários do cupom DOG. Formulário na descrição. Rapaziada, aqui no inventário do Danok, né, tô na Steam dele, tem a foto do... é o Exodia, né? Eu acho que é o mano do Yu-Gi-Oh! Eu brincava de Yu-Gi-Oh! Mas eu não manjava das cartas, não. Enfim, eu acho que é Exodia, posso estar enganado. Enfim, vamos ver o inventário dele. E a Steam, como sempre, troll daquele jeito. Ele acabou de atualizar a foto pra foto da MIBR. É, não é mais Exodia, não. Pô, mas tá complicado esse bagulho aqui, hein, mano. Eu querendo gravar o bagulho e os caras troll. Então vamos lá, inventáriozinho do Danok carregado. 3 páginas de inventário. Então vamos lá, primeira página dá pra ver aqui que ele tem 2 kits muito legais. Luvas de especialista Teia Rubra Minimal Wear. Da horinha, mano, ele tá usando essa luva. Muito provavelmente com essa baioneta rubi. Tô querendo uma dessa, mano. Que kitzinho massa, hein, rapaziada. Na moral, o kit deve ser muito bravo. Não é o único kit que ele tem. Butterfly Doppler. Não sei se é Phase 1 ou Phase 2, cara. Eu acho que é Phase 1. Mas é daorinha, mano. É daorinha. Tá com float até que legal. E ele tá usando junto com essa luva de motorista xadrez imperial. Ela é Field Tested. Tá suave, mano. Kitzinho. Ó, são 2 kits aí que combinam muito bem. Curti. Página, tem mais faca, velho. Slaughter Factory New Stat Track, massa também. E olha essa sacada do Danok, mano. Headline Field Tested Stat Track, tem um Eye by Power no holográfico na ponta. 3 lambdas, mano. Esse adesivo solto custa 8 mil reais. Da hora, da hora. Tem alguma coisa na terceira página? Não, moedas, enfim. Da hora o inventário do Danok, mano. Poucas skins, porém 2 kits aí que eu gostei muito. Não sei se é dele ou é emprestado, mas eu gostei. Tá de parabéns. Bravo! Wow! Sabe escolher bem as skins aí, o Daniel Leonardo Morgado. Vamos pro inventário do Yell Gustavo Knittel, sei lá,
Gustavo Quintel. Pra quem não sabe, ele é primo do Hakim, né? Streamer famoso aí de LOL. Vamos lá, deixa eu adicionar aqui pra ver se ele me aceita. Tá com lista cheia, já era. Tô triste. 20 páginas, meu pai amado. Vai, caixa, adesivos do Phelps. Ó, Karambit Lore. Bem desgastada, né? Float bem altão, mas não tem problema não. Uma Karambit Lore, velho. Vamos procurando itens que se destacam, itens raros. Mano, ele tem muitos itens aqui que provavelmente ele dropou. Achamos aqui uma Specialist Gloves Degradê. Da hora, mano. Minimal Wear. Minimal Wear? Minimal Wear, sei. Minimal Wear. Não, é Field Tested, perdão. Da hora. Adesivos da NTZ, porque pra quem não sabe, ele jogou pela NTZ, quando a NTZ classificou pro Major. Berlim 2019, se não estou enganado. Enfim, ó. Mano, tem uma Dragon Lore, velho. Ah, o bicho é brabo. Tem uma Dragon Lore com adesivo dourado no scope dele. É uma Dragon Lore Field Tested, mano. Muito louca. Parabéns, El. Alpizona, irmão. Stat Track USP. Neonor. Da hora também. Field Tested. Um monte de adesivo aqui que ele ficou abrindo, tá ligado? Vamos ver o que a gente acha de interessante, mano. Item que se destaca. Eu estou... é isso, mano. Inventário ideal. Cara, curti porque, mano, ele é o AWP do time. Ele tem, mano, nada mais, nada menos que uma Dragon Lore com adesivo dourado dele. Que status, hein, mano? Que pra muitos é o mais baludo, digamos aí, do time, né? Do novo time do MBR. O cara joga muito mesmo. O Cello é mira forte, mano. Ele tem 9 páginas de inventário. Já começa com um kitzão brabo aqui, hein? Butterfly, Tiger Tooth. Float bom também, 0.010. Que ele vai combinar com essa Omega. Essa Omega é a Warn ou Field Tested? É desgastadinha, acho que é a Warn. Mas o kit vai ficar brabo. Brabo, hein? E com uma AWP Fogo Selvagem Stat Track Factory New, hein, mano? Putz, não faço ideia quanto que esteja custando uma dessa, mas eu chuto aí uns $700, pelo menos. O inventário dele não tá fraco, não. Vamos lá em busca de itens caros, itens raros. Ó, ali tem aqui alguns adesivos dourados dele mesmo, né? Da época que a NTZ foi pro Major. Mais um monte de adesivo dele. Achei uma luva Hortelã, luva de motociclista, Field Tested, da hora. É assim, o pessoal gosta dessa luva, eu particularmente não, mas a galera gosta. 8ª página e é isso. SHZ. 2 páginas só. Karambit Doppler. Phase 1. 0.01. Daorinha, mano. É Karambit Doppler. A Butterfly dele é zica, mano. Field Tested com float de Minimal Wear. E ela tem 2 teias centradas alinhadinhas, cara. Então essa Butterfly aqui... Olha, deve ter um overpay. Com certeza tem um overpay pelo float e pelas teias. Curti. E ele muito provavelmente a usa com essa luva aqui, ó. Luva de motorista, entrelaçamento carmesim. Field Tested. Também com float bom, float de Minimal Wear. Tá comprando bem, velho. Na segunda página... um inventário vermelho. O cara fez um inventário vermelho. E ele fez um inventário vermelho que não é caro. Essas skins aqui não são caras. São baratas, inclusive. Exceto a Headline e essa Desert Eagle Crimson Web. Os outros itens aí, menos de R$10. A maioria, acredito eu. Alguns. Da hora o inventário do SHZ, hein? Parabéns. Vamos agora pro inventário do Boltz. É, Boltão. Rapaziada, 23 páginas do inventário do Boltz. Vamos contar quantas facas, tá? Tem muito item cara aqui. Olha a primeira página. Alô? Jean? Yeah. Oi. Não, mas é que tá lotado. Eu não vou almoçar, mas eu posso encomendar. Você quer que eu encomende? Deixa eu ver se ela arruma.
Tchau. Os caras me ligaram pra falar de almoço. Enfim, falamos de almoço, falamos de gordinho, falando de gordinho, falando dos Bolts. Mano, 23 páginas. Vamos lá, primeira página. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Na primeira página, 17 facas. E não são facas baratas não, rapaziada. Além disso, uma HAL, fio de testa de Star Trek, com float muito próximo de minimal wear. Essa Butterfly Fade também não é barata. Custa aí uns $700 facilmente. Ele tem uma Crimson Kimono que não tem muito vermelho, mas é uma Crimson Kimono, véi. Não tem como calcular o inventário do Boots, rapaziada. Na real até tem, mas vai demorar muito. Segunda página, estávamos em 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 facas. Na terceira página vamos para 33. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 64, 65, 66, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 40, 41. Mano, eu perdi a conta, não sei nem onde eu tô. Mano, não sei porque do nada eu fui de 89 pra 41. Enfim, 91, e a 91 é uma Butterfly Safira. Ah, mano, sério. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 118, 119, 120, 121, 122. Tá, o Boltz tem nada mais, nada menos que 124 facas. Ele tem facas que variam de $60 a $10,000. Vamos colocar uma média aí de que cada faca dele custe, sei lá, $400. Uma média. 400 vezes 100... Mano, até perdi as contas. Velho, de verdade, esquece essa média. O inventário do Boltz é com certeza o mais caro. Além de diversas facas, ele tem itens raros. Block Fade, Desert Eagle Blaze, HAL, Poseidon, Fire Serpent, Uspiorion, Kill Confirmed. Adesivos raros, ó. Ele tem um Eye Power e um Titan. Investiu. Tem adesivos de Katowice 2015. Nossa senhora. Mano, o inventário do Boltz vale, chutando aqui por cima, uns 400, 500 mil reais. Fácil, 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 fácil. O Boltz, ó, da antiga, eu sei que ele curte skins. Em 2018 eu fiz um vídeo do inventário dele. Na época ele estava colecionando facas Crimson App Factory New. E, mano, que inventário, Boltz. Parabéns, irmão. Sério mesmo. O Apoca também tem algumas skins interessantes aqui, né? O Apoca, que é o coach. Ele tem uma Falcon Marble Fate, que é bem legal. Tem mais algum item? Ah, tem adesivos, né? NTZ, legal. E o NAC, Flip Slaughter, 0.030. Butterfly Slaughter também, bem daorinha. Classic Knife Stainer, daorinha, daorinha, mano. Olha, não tem o que falar. A metade do Boltz é genial. Gostei muito da Alp do Yel. É uma Dragon Lore e tem um adesivo dele dourado. Putz, mano. Sonho de qualquer jogador de CSGO profissional que jogue com a WP. Tem uma Dragon Lore com adesivo dourado de si mesmo no scope, mano. E é isso. Boltz do céu. Tá louco. Rapaziada, lembrando que aqui no canal Cachorro1337, todos os dias dois vídeos novos, dois vídeos ou mais. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, irmão, esse canal aqui é o perfeito pra você. Se inscreve aí, ativa o sininho e passa aqui todos os dias. Às 14 e 19 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Muito obrigado por ter assistido ao final. Eu, Ria, vou ficando por aqui. Boa sorte, MBR. Que tudo dê certo aí para os jogadores e para a org. É nóis, rapaz. Eu, Ria, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou! Tempo. My friends go, it was simple. When there is no, switch the tempo. I got right, I got heart, I won't die, I'ma fight. I go down, bet I strike, I go hard day and night. Yeah.